Eu não me canso de agradecer a Deus pela oportunidade que Ele nos tem dado de trabalhar com o livro Grande Conflito. Eu acho que só o Senhor sabe que, de fato, tem sido um grande conflito trabalhar com o Grande Conflito. E, na verdade, esse conflito já virou, foi uma controvérsia. Mas estamos felizes, porque sabemos que no caminhar da vida cristã existem as rosas, mas com ela também os espinhos. Se nós nos concentrarmos somente nos espinhos, nós vamos ignorar e talvez não ver a existência das rosas e nem sentir o seu aroma. Assim funciona no trabalho de Deus. Muitas vezes as nossas vestes vão ficar igual a minha camisa, suja pelo trabalho. Mas o que Deus quer é um caráter puro e limpo e belo como essa rosa. Deus deseja ver homens e mulheres incólumes, perfeitamente perfeitos e aperfeiçoados para o seu trabalho. Para nós é um motivo de muita alegria receber mais um caminhão de Grande Conflito. Nós já estamos no limiar de ultrapassar 500.000 de exemplares. E nós, na verdade, vamos ter uma edição. Eu não sei se já pode, mas se já puder, o Rafa vai deixar aqui a capa para vocês darem uma apreciada, de uma edição comemorativa que vamos fazer, do número de 500.000 unidades do Grande Controvérsia. Talvez alguém pode pensar, mas tão poucos livros, aí eu refletiria. E se mais pessoas se engajassem no mesmo trabalho? Hoje é o Silverino e o IAG publicando 500.000. Mas e se fosse o fulano, o Bertano e a outra pessoa? Já teríamos publicado muito mais, é de 5.000.000 de unidades do livro Grande Controvérsia. Nós não podemos ser ociosos e deixar que somente a igreja cumpra a missão que foi dada para a igreja remanescente. Nós também somos a igreja de Cristo e todos nós precisamos estar engajados nesse trabalho. Por isso que, uma vez mais, eu apelo a cada um de vocês que talvez, por muitos motivos, não tenham condições de estarem envolvidos diretamente no trabalho, propriamente dito, mas eu digo para vocês que seria uma bênção cada um adquirir esse material. Nós estamos com um preço que praticamente é um presente, um Grande Conflito desse completo, completinho, 650 páginas, não condensado, não resumido, não mutilado, completo, na íntegra, por R$ 9,90. Então, faça contato conosco, peça o seu exemplar. Imagina se a cada semana você conseguir distribuir 5 livros desse, vai dar R$ 50. Já imaginou que diferença que poderá ser feito na vida de outras pessoas ao receberem esse material? É uma bênção sabermos que Deus utiliza o esforço dos pequenos passarinhos. Aqui do lado está o nosso estoque, o pessoal está aqui descarregando. E o nosso desejo é que esse livro não fique tanto tempo aqui parado. O nosso sonho também seria dar esse livro sem nenhum tipo de custo, até custear o frete. Mas, infelizmente, não podemos fazer isso, senão não conseguiríamos republicar. Nós passamos esse material, muitas vezes, abaixo do preço de custo. E aí, doações que entram, a gente acaba cobrindo essa margem de prejuízo que fica. Então, que Deus possa continuar fortalecendo as nossas mãos, que Deus possa continuar nos impulsionando para que possamos juntos atuar nesta obra maravilhosa, que certamente vai fazer parte do alto clamor. Junte-se a nós e nos unamos como essas pétalas desta rosa, que estão intimamente unidas, que possamos juntos também avançar no trabalho do Senhor e que toda honra e toda glória seja para o nome do nosso Senhor Jesus Cristo.